chamado continua. Continua o meu baião. Está se lembrando de alguma coisa, Majestade? Rainha Carmélia Alves, estou me lembrando de 30 anos de Baião e Humberto Teixeira. Então, Baião número 1. Se dança o baião, quem quiser aprender, é por favor prestar atenção. Morena, chegue pra cá, vem junto ao meu coração. Agora é só me seguir, pois eu vou dançar o baião. Vamos até Peneira, Luiz Bandeira, Marquinhos. É hora de Peneira. Lingo, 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 a viola de Peneira, tá ponteado. Bongo, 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 essa bomba a noite toda no coco rodado. Lingo, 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 a viola de Peneira, tá capoteado. Bongo, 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 essa bomba a noite toda no coco rodado. Catomé de Porto Calvo, roda e roda, num coco em Jaboatão, roda e roda, fez todo mundo dar risada, na primeira umbigada, desbundou, caiu no chão, roda e roda. Lingo, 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 bongo, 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 lingo, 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 bongo, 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 segura, lingo, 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 bongo, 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 beleza? Vamos tirar a farra hoje? É hoje? É hoje. Pro Brasil inteiro, vê? E a coisa? Olá. Eu lhe dei 20 mil reais pra te dar 3.300. Você tem que me votar. Você tem que me votar, é 17.700. É 16.700, Luiz Gonzaga. 16.700. Mas eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300. Você tem que me votar, é 17.700. Eita, vou ter um atrito com esse cabra hoje. É 16.700. É 17.700. Então conte lá. É a coisa. Sou diplomado, frequentei academia, conheço geografia, sei até multiplicar. Bem. É 20 mangos pra tirar 3.300, então, 17.700, você tem que me votar. Não, senhor. É 16.700. 17.700. 16.700. Claro que é 16.700, mulher. Por que é? Mas se ele der 20 mil reais pra tirar 3.300, você tem que me votar. 16.700. 17.700. Tem certeza? Passa pra mim que eu vou te explicar direito. Fica lá, diga. Vou fazer as contas. Eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300, você tem que me votar. 17.700. 17.700. É 16, Carmelo. É. Se eu lhe dei 20 mil reais pra tirar 3.300, você tem que me voltar. É 17.700. Então agora não era 16? Não, agora era 17. Não, agora é 17. Ah, agora é 17. É 17, bicho. É 17. Vamos dar o tríplice abraço pro Brasil todo e vamos embora. É 17.